Pela conversão dos pecadores, let us pray for the conversion of sinners. Preghiamo per la conversione dei peccatori, oremos por la conversión de los pecadores, priamo por la conversión dei peccatori. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Rezemos pela paz no mundo. Let us pray for peace in the world. Preghiamo pela paz no mundo. Oremos por a paz no mundo. Priamo para o bem do mundo. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Let us pray for the Pope Francis. Preghiamo per Papa Francesco. Oremos per Papa Francisco. Priamo per Papa François. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus. Et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. À Santa Virgem, encomendamos nesta noite todas as nossas intenções, tudo aquilo que lhe queremos pedir, todos aqueles que queremos entregar ao seu imaculado coração. Rezemos, amém do céu. Amém do céu, Jesus, que entregue as nossas orações ao Senhor Filho Jesus. E peçamos em silêncio, Senhor, mostra-nos e dai-nos, e não permitais que nada nos separe. Canta.